E aí, Sr. Horne, tudo bem? Tudo bem com a vossa pessoita? Boa noite, cara. Tudo na paz? Deixa eu compartilhar para a família aqui que eu vou correr. Cadê a família Moras? Aqui, família Moras. Opa, opa! Ah, churros! Olha aí, o senhor dos churros! Seja muito bem-vindo, obrigado por seguir, tamo junto. É isso. Traga os churros, eu aceito os churros dessas horas. Churros é bom. Quem não gosta de churros, né? Do Fórmula 1, que triste. Ah, você mudou de nickname então, Rafa Brocha. É isso. É isso. É isso. Não aguentou mais Rafa Brocha, agora virou Rafa Churros. É isso. E desde deu. Salve, salve. Falando desse campeonato, explica pra nós. Então, é Liga Pro Race. Se quiser, o nome do site, né? ligaprorace.com.br.
É isso, liga pra risco.com. Tá com o vídeo do porra nenhum, você mesmo falou lá no grupo. Ah, pera aí, ai, deixa eu fazer o seguinte. Pera aqui. CEDIT. A gente coloca o Ctrl V e dá Enter. Ah, quem quiser assistir, esse é o link da transmissão oficial que eu vou correr agora. E. Que isso, não, Horn. Ó, Horn, prossigo, de sexta-feira, 10 horas da noite. Não vale a pena. É mais fácil você correr na. Segundo o Rui? Ah, então tá bom. Se o Rui disse, então é isso. Porque, olha, ele é com o pé nas costas. Digo por experiência própria. Cara, não treinei. Vamos fazer volta assim com o carro Motor vazio. ligado, estamos Com prontos. controle. Controlito. DualSense. Tô pensando em comprar, guardar um dinheirinho pra comprar o novo da Logitech, do Direct Drive lá. Parece bem show de bola. Mas tem que guardar dinheiro. Porque, né, gastar quase. Vai, Roger Charles. Eu ainda não tenho cockpit. Eu pretendo comprar. Tem dinheiro, né? Mudar o nick como? Por que mudar o nick? Por que mudar o nick? Ele disse que não escutei correr. Ah, é, isso é verdade. Ele estava com uma ideia aí de classificar os pilotos, só que não deu lá muito certo assim não. Se ele quiser me passar, pode me passar à vontade. Não, é o Arthurzinho. O Arthurzinho hoje não veio. Apesar que eu acho que ele já é campeão. Geraldo, passa aí a próxima. Eu tenho esfriado o pneu. Aquela piscidinha. Melhor deixar todo mundo indo. Olha que eu nem aqueci, tá? Eu só tô indo. Perfeito. Eu sei que dá pra ganhar pelo menos 3 décimos pela primeira curva, viu? Pereira aqui subiu na bananeira.
em treino nem nada. Ai, ai. Deixa eu só uma voltinha de crescimento, nada demais, né? Parando nesta volta então, venha para os boxes no final desta volta. Alguém fez essa curva aqui. Bom, pra que sementinha só, né? Tá bom, tá bom, tá bom. Deixa eu abrir aqui, deixa eu abrir isso aqui. Abri esse. Aí, deixa eu fazer o seguinte, já que... né, às vezes tem um pessoal aí que é meio chorão, meio chato, etc e tal. Anúncios desativar. Viu? Pra ninguém chorar, eu ativei o AD, hein? É isso. Os que viram o AD, pereçam. Os que não vão ver, não viram. É isso. Aqui, aqui. Pera aí, deixa eu ajeitar de novo. Tá errado, tá errado. Agora tá certo. Nossa melhor volta até agora é de 1:29.0.2. Nossa. Não precisa me matar muito, não. A diferença de pneu dá 4 décimos. Tá bom. Nem o Arthur veio. Eu acho que é o Benjamin. Não é o Arthur, não. Estamos em décimo no sensor de velocidade 333.3 km por hora. O 27.8, melhor dessas. É isso. Eu não sei nem que número que eu tô. Só que me diz que eu tô 96, não sei. Vai lá, Vandeco. Faz uma voltinha. Tá ruim aí? Tá ruim aí, Vandeco. Vamos olhar. Eita, nós. Mas você tá mais pneu, cara. Você tá mais pneu, cara. Desnecessário. Mas aí, 31-0-31, ele é mais rápido que eu no primeiro. Um 27, 3 minutos. 3 minutos. Não, pera. É 27, 1:30, tem que sair com 2 e pouquinho. Ah, tá bom. Certo? Errou já. Ué? Não tá passando a DI não, né, rapaziada? Olha os...
Os pitaqueiros. Caraca, 33-0. Tá mal, hein? E o Pereira aqui subiu na bananeira. 3.700. Cara, o meu tempo na verdade não tá bom, né? Meu primeiro setor muito ruim. Não sei. Não tá passando a ver? Ah, exatamente, Verne, é isso, né? Subi no VAD. Tomei 3, mas já passou. É, mas depois eu desabilitei. Em dias de Fórmula 1 não terá AD, em dias de corrida. Dias de Fórmula 1 não, e dias de FIFA sim. Então a partir de terça-feira, quem for assistir minha live, tanto os AD. Cabeça quebrada. Não, não dá. Um pouco rápido. Triste, meu Deus. Ah, ele recolheu. Será que eu saio pra gastar mais um jogo de pneu? Não, né? Depois eu saio com outro. O primeiro setor dele não foi legal. O segundo foi mais ou menos. Não tem por que ficar gastando pneu à toa, desnecessariamente. Ô Horny, a gente podia tirar um dia pra gente treinar, né? Pra F1 XP, né? Não segundo agora, mas a próxima segunda começa, né? A F1 XP. O que você acha da gente dar umas treinadinhas aleatórias? Bora, então bora. Ah, não, você tá pensando em passeando na pista. E você? Você já foi negativo? Japão, Japão, Jalapão. Japão é legal, eu gosto do Japão. Tem que pegar setup, dar umas voltinhas. Treina setup? Não, setup não, mas né? Se adaptar ao setup. O bom é que a gente joga com as mesmas assistências, daí. Na real, eu tô começando a pegar mais jogar sem. Enquanto eu tô na Pro Race aqui, que acaba terça-feira agora, eu vou jogar com. Mas depois eu vou dar um pega maior em sem linha. Ontem jogando na live do André, tava bem legal jogar sem linha. Tava muito bom. Nossa, muito diferente. Geraldo? Ah, ele tem um primeiro setor parecido com o meu. O segundo ele não acerta, o terceiro. Próximo. Na verdade tá. Nossa, não, pera, o segundo setor dele é ruim. Segundos, tá. Vamos abrir o live. É o Hans que vai transmitir. Ele tá sem bateria já. Aí é duro. Na verdade, sim, quando a gente corre, né? Eu gosto, né, dos open lobby do André. E dá pra se adaptar, na verdade, bem sem a linha. Porque assim, é melhor jogar sem linha contra pessoas, né? Do que correr sem linha contra um monte de bot, né? Andava mais lento, eu também ando. Eu ando um segundo, meio segundo às vezes, mas. Mas é tudo adaptável. E. Olha aí. Não dá pra ouvir a transmissão do Hans, né? Dá pra ouvir a transmissão por trás? E aí, Cris? Tranquilo, cara? Dá pra ouvir? Melhorou a transmissão atrás? Pera aí, ela tem que ser em relação a esse som aqui, ó. Dá pra ouvir?
Dá pra ouvir? Não? Dá? Baixinho, né? Não, 3:10. Não, pera aí, eu tenho que sair. Deixa eu abrir o monitorzinho por quê? Cara, se a gente contar aqui tá no máximo, e claro, né? Na aba do lado tá bem baixinho. Bem baixinho. Melhorou? Beleza, então. Eu troquei o pneu já. Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1:29.02. Atenção, pessoal, Não. liberem a garagem. O carro está pronto para sair. É, quer dizer, pra mim não vale ponto, né? Vale ponto pra todo o resto, mas pra mim não vale ponto. Pra mim é terça-feira, eu tô só completando o grid. Passa AlphaTauri, passa AlphaTauri, passa AlphaTauri. Dá pra ouvir bem? Ninja, minha rola. Deixa eu gastar um pouquinho de gasolina, desculpa. Não mexe, né? Todo mundo reclama que eu tava na gasolina, mas tem que gastar. Não quero esses caras de trás aí chegando pra pegar vaca, essas coisas. Errei já na verdade eu tinha curva ali. Sai daí, tio, sai daí, tio. Meio segundinho, é duro. É isso. É duro, mas é isso.
Dominó. Lá vamos nós, né? Andou. Andou treinando pra ser reserva, o Horny. Andou treinando pra ser reserva. Aí é duro. Eu avisei 15 pras 8 pro Rui que eu ia correr. O cara treinou pra ser reserva. Eu vi alguém jogando o Jonas azarado da corrida? Não. É aquela coisa, o Horn, é uma coisa que eu demorei muito pra aprender. Não adianta ser leão de quali se você não tem ritmo de corrida. É o que eu aprendi. Demorei pra aprender. Porque eu sempre fui muito bom de quali, mas sempre péssimo de corrida. E agora, tá hoje, ó. Meio segundo dele. Na outra categoria eu tava oitavo. Não adianta ser leão de quali se não é leão de corrida. Eita, aqui tem o gato comentarista. O Horn já sabe, né? Já sabe, né? Ih, deixaram o parque aberto de novo, cara. Thank you.
usuários já rodaram uma volta. O tempo na última volta foi de 1:34.01. O DRS agora está ativado. Sua diferença para o carro de trás está aumentando aproximadamente um segundo por volta. Bota 8 aqui. Nossa, tô com o olho pensando muito, cara. Ficou bonito. Boa, Roger Charles, já fechou. Teve um incidente que resultou em destroços soltos na pista. Por sorte, os fiscais conseguiram limpar a tempo. E não planejam enviar o safety car agora. Estou usando muito. Cuidado, acho que você vai começar a perder aderência nos pneus logo. Parada. Você vai de pneus duros.
Falei pneu duro, Horn. Pneu duro. Res? Era o que eu queria. E aí, Kazé, tranquilo, cara? Boa noite. Tudo bem? Como vai? Como vai você? Você foi em terceira marcha aqui. Aqui, ó. Esse é o volante aqui, ó. Esse é o volantão aqui, chamado DualSense. Errei. É esse meu volantão. Parar agora na sétima volta. Você está aumentando a diferença em relação ao carro de trás em aproximadamente 5 minutos. Tô baixando o Forza. Pô, o Forza deve estar melhor do que esse Fórmula 1, tá? Por conta do bug de áudio, etc. Você joga no PC também, né? Ou é. Ser Xbox. Forza, eu acho que é PC, não é? PC, viu? Deixa eu baixar a diferença. Pneu duro, tudo certinho. Se eu te carregar, isso aqui é uma boa. Que nada, cara. É só o normal do normal. Como que eu prestei inter... Não, vou perder uma. Ainda bem, eu pego o DRS. Cuidado com esses pneus, queremos acabar a corrida com eles. Bandeira amarela. Opa, ficou alguém ali na frente, hein? Mais um segundo. Vai. Ô Horn, na terça-feira eu fiz 26 voltas com esse pneu duro. Fazer 21 é bem de boa. Bem de boa. Não sei por que ele taxou o caneco. Mas eu cheguei em segundo, Horn. Eu vi que você volta de. Se tiver partido agora, tá ferrado. E daí o Jonas ultrapassa, mas eu me digo que não vai ter. Já tava reduzido.
It's my turn. See you later. Nossa diferença atrás é de 3.7 segundos. Quase me espremeu na parede. Ainda bem. Apesar de que o carro fica invisível, Horn. Nem tive que se preocupar. Tenho medo de acertar aqui naquela curva. 8.7 segundos. Agora, eu tô vindo tudo pra fazer melhor volta, mas... caiu, Vander. Caiu que a gente deu. E aí, Ricardo, tranquilo, cara? Você vai estar no GT? Beleza. É, a gente pode fazer umas corridinhas. Se eu não parar, ele vai sair na minha frente. Não, vai ficar agora? É. Ele vai sair dessa porra. Pausado. Ele pausa das curvas. Fica o Lucas pertinho. Peguei DRS. Não, não. Bosta. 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 Thank you.
O que eu vou fazer? Tô carregando já. Mas tudo que não carrega por causa dessa pista. Aquela 90% que tem embaixo. Tô sem de car agora. Vamos lá, Pablo, causa um safety car. Thank you.
puxou o cabo. Não vai ter safety car isso aqui? Não, pegou disparou. Cuidado, cuidado. Se não tiver faltando 5 voltas, eu paro e coloco uma seu novo. Só pra eu pegar a volta rápida. Fazer outro pit stop. O carro de trás está virando mais rápido do que você, aproximadamente um segundo por volta.
Safety car. Safety car, por favor, tem alguém parado lá. Vamos, safety car, por favor, vamos. Vamos, safety car. Pelo amor de Deus. Sete voltas. Eu vou dar 22, não é 22 para 23 segundos. Bom. Ih! Ué! O cara puxou o carro no meio da pista? De ultrapassagem para ter mais potência. Precisamos pressionar. Vamos parar, vamos colocar um pneu macizinho. Vamos gastar pneu. Pra que estratégia? Fazer novas estratégias. Vamos só gastar tempo, mano. Estamos felizes. Se diminuir um segundo por volta, eu tô feliz. Ih!
Imagina se tem o safety car agora. Vamos ver, meu, continuar reto. Você fica felicíssimo, pessoal. Entretenimento, né? Entretenimento, né, rapaziada? Se eu posso fazer a gente abençoar um ponto, eu vou garantir, né?
E aí, Nico? Nosso Lissivan. Rabiei e virei o carro. Estou no bucho, opa, vou ligar o bucho aqui. Só um fio bom. Tentei rodar o carro do Lúcio. É isso. De boas. Quanto que foi? Volta mais rápido. É. 1:29, cara. Ai, senhora. Ai, ai. Deixa eu ver o Discord aqui. Ok.
Acho que a entrevista no Discord permite. Não sei por que tem automod na minha live, cara. Não era pra ter. Bizarre. Reforçar e salientar. Toma uma água. Ih, rapaz, eu não sei onde tá a água. Tá lá no quarto. Vou pegar. Vou pegar a água. Peguei a água. Aguenta. Ele é melhor volta. Aqui. 39? É, infelizmente? Deixa eu ver. Putz. Se eu tivesse lido antes, eu tinha buscado um. Se tem entrevista. Aí que, né? Respeita o pai, o rapaz churros. Bom, primeiramente, boa noite, Hans. Boa noite, amigos e telespectadores da Liga Pro Race. Bom, a corrida foi bem tranquila, bem gostosinha de correr. Sem safety car, né? Infelizmente, né? Ou felizmente para alguns. Mas a corrida foi bem tranquila. A estratégia, na verdade, eu só pensei no final ali que eu queria fazer a melhor volta, né? Garantir mais um ponto, já que meu pneu duro já tava com 15 voltas, se não me engano, então comecei a perder ritmo e eu pensei, eu sei que se eu colocar o macio, meu ritmo vai estar bem mais rápido e já tô relativamente aquecido pra corrida, então dá pra fazer. E como deu pra ouvir na transmissão, né, como você disse, eu vinha comendo concreto e asfalto, então foi o que? Exato, devorando essa palavra. E no final deu tudo certo. Garantiu o segundo lugar, melhor volta, um pontinho a mais, né? Pontinho a mais é sempre muito bom. E é isso. Agradecer a você pela transmissão, que eu sempre que eu vou vindo. Agradecer a todo mundo que assistiu. Mandar um salve especial pro pessoal da minha live, twitch.tv/sargentamorim. Um beijo pra vocês, amo vocês. E. Quem disse? Quem disse? Puxinte. Cachorro. E. Bom. Até terça-feira que temos a final da Pro 2 também. Eu não vou participar, não deixo? Mentira, eu estarei acompanhando, deixarei meu like. Não esqueça de deixar o like da transmissão, é importante. Ah, pode sim. Se não puder.
E aí? Ô, velho, cadê o seu sub? Que tá desatualizado o seu sub aqui pra mim. Vou passar lá dentro, só por culpa sua. Daí o Chris não vê, não vê AD. E aí? Cadê o seu botãozinho? Pera aí, vamos ouvir. Vou passar. Pronto, aqui, ó. Beleza, velho, seu trouxa. Isso. 3 meses de antecedência? É um milagre. Eu amo seu dinheiro. Bem de mim, seu dinheiro. Cadê? Putz. Cadê? Cadê? Ó. Ai, cheirinho de dinheiro é muito bom, né? Ah, pereza! Pereza! Cadê aqui? Eu vou ter que tirar um print disso, peraí. Isso merece um print, né, rapaziada? Pega lá dentro, seu trouxa. Cadê aqui? Otário! Deixa eu ajeitar aqui. Eu desconfigo nem toda a minha tela. Pois é, né? O mundo gira, gira, gira e a gente sempre cai nas desculpinhas, né? Mas fazer o quê, né? Papinho. Ai, porras. Deixa eu. Cadê as abas aqui? É muita tela, daí eu me perco. Pera aí. Puxa isso aqui. Caraca, o viatura ainda tá online. Daqui a pouco eu tenho outra corrida. Coitado, cara. Exclamação Race, ô Rafa Brocha. Cadê o seu sangue, Rafa Brocha? Senão eu vou passar dele também, entendeu? É igual eu fiz com o velho. Não, me dá dinheiro, passa dele, entendeu? Da tua cara. Caralho! Ai, muito bom. É isso, meus caros. É importante. Um beijo, valeu. E. Até. Boa sorte. Até. É isso, né, rapazes? Velho, leve de AD. Ah, tem que farmar dinheirinhos, né, velho? Aprendendo com você aos pouquinhos. Mas é isso, rapaziada. Corridinha
Chuchu, beleza, né? Como diz o programinha daqui de Curitiba, da rádio. É... Obrigado a todo mundo. Obrigado pelo seu dinheiro, velho. Foda-se, rapa broxa. Pera aí. Então pega esse. Então pega esse timeout aí, seu trouxa. Vai lá. Chuchu, beleza! Ah, poxa vida ali. Não vem com essa. Viu? Cadê o rapaz brocha? Silenciado pelo presente. Mas é isso. Rapaziada, muito obrigado a todo mundo que colou, todo mundo que seguiu. Véio, pelo seu dinheiro suadinho, antecipado, não deu pra apertar o seu botãozinho, né? Aqui, ó. Legalzinho, né? Mas é isso. Obrigado a todo mundo que participou. Todo mundo que. É o seguinte, eu vou mandar a rádio para um amigo meu, que tá fazendo live. Ele tá no Gran Turismo. É amigo do coração, meu parceiro, meu vizinho. E é isso. Um beijo no sorriso de vocês. E até a próxima, rapaziada. Agora é só esperar. E valeu, Horn. Valeu. A gente treina e segunda-feira a gente. Não, na outra, né? Tem campeonato, mas é isso. Valeu. Como disse o Hans, um beijo no sorriso de vocês e. Você perdeu ali.
Tranquilo.
Vou usar um pacote de gelatina incolor e sem sabor, a
marca, pode ser a marca que você quiser. Nós vamos misturar aqui com um corte, eu acho. Onde você tá? Ele tá com o rádio. É? Ele. Tudo.